se ia acontecer tudo o que estava. E o que é que achou? Ainda estou a desfrutar a maravilha que é poder ouvir uma pessoa assim. Muito obrigada ao Instituto por ter trazido. Um obrigada à Cristina. São painéis todos muito interessantes. Acho que escolhem muito bem as pessoas que vêm a falar em cada um dos painéis. Eu estou realmente surpreendida. Não é um déjà vu, não é propriamente conferências em que se dizem coisas comuns. Acho que está a ser um evento muito, muito interessante, com boas partilhas. Os fóruns são sempre muito incisivos, sabem sempre ir buscar os assuntos atuais, sabem sempre escolher excelentes oradores. Acho que estão no bom caminho. Estou achando muito interessante, é uma oportunidade de conhecer práticas de outras empresas, conhecer o que é o state of the art no mercado no que diz respeito às práticas de recursos humanos, também contactar com os patrocinadores e a oferta formativa e de serviços de recursos humanos. É sempre uma oportunidade que não se deve desperdiçar. Tenho só pontos positivos. A primeira palestra foi extremamente inspiradora, o Gustavo inspirou-nos ali e levou a fasquia muito. Os outros oradores agora vão ter que competir bastante, porque o Gustavo foi realmente um keynote de exceção. Depois, a parte da comunicação corporativa, o modelo que está a ser usado de conversa é muito mais interessante. Mas os pontos fortes é exatamente isto, é uma recomendação, continuem, porque este faz de facto um evento de toda a diferença. Envolver as pessoas na decisão faz parte do futuro dos recursos humanos. Que percebermos que as pessoas não são números numa folha de Excel, que são realmente pessoas, são ativos das empresas. Como fazer isto? Reconhecendo, valorizando. Não só reconhecendo top-down, mas também reconhecendo entre pares. Acho que o futuro passa muito pelo trazer o que acontece hoje nas redes sociais para as empresas, para os recursos humanos, para que entre pares nós possamos ser reconhecidos e ter as nossas pessoas reconhecidas. As pessoas têm que olhar para os recursos humanos exatamente como a própria palavra diz, humanos, com humanidade. Acho que a partir do momento em que nós considerarmos que as pessoas não são máquinas e que todas as pessoas e todos os humanos são muito diferentes e têm características muito diferentes, acho que abrindo esse leque e não olhando para uma questão sistemática, vamos passar a olhar para esta temática dos recursos humanos de uma forma um bocadinho mais abrangente. São muitos e enormes, não é? Mas se calhar o mote da gestão das várias gerações, não é? Que é o mote do tema deste ano, e gerir todas as mudanças e as várias tecnologias, não é? Ao serviço das organizações, e como é que podemos gerir todas essas mudanças, acho que é o principal desafio. Sucesso. Talento. Partilha. Conseguíamos rever com o Rui Costa a falar para toda a nossa empresa e que toda a gente entendia exatamente o que é que ele queria dizer em cada um dos momentos, porque há aqui um paralelismo que todos nós entendemos e mais, que concordamos a 100% em todas as abordagens que ele teve. Portanto, eu diria que saímos lá com preenchidos, porque foi muito bem escolhido. O orador foi muito bem escolhido para tratar o tema do talento.